Fala aí, pessoal. Mapa do Mapa segue. Bom, pessoal, vou anunciar para vocês aí uma promoção que nós estamos fazendo aqui nesse exaustor, tá? Exaustor para quem trabalha em espaço confinado. Botão liga, desliga, tá bom? Ó, de 200 milímetros, 8 polegadas. Então, excelente produto, pessoal. Proteção NR12, ó, não passa o dedo aqui. Entendeu? Então, a promoção aí por tempo limitado, tá? Quem tiver interesse, a gente vai deixar o link aí na descrição desse vídeo. Só acessar o link aí que você vai ser direcionado à nossa página, tá bom? Super promoção, hein, pessoal? Valeu, obrigado, fiquem com Deus. E até a próxima.